comecei a dar aula de design de interiores em 77 e fui aprendendo com a minha própria vivência que para fazer design de interiores você precisa gostar do ser humano, gostar do outro. Isso é fundamental. Quando a gente ensina, na verdade a gente não está ensinando, a gente está aprendendo o tempo todo. Eu tinha estudado música durante 10 anos, tinha tocado harmônica e tinha me formado concertista e tudo mais, mas eu não queria dar aula de música. Com os amigos da minha prima que fazia arquitetura no Mackenzie, numa conversa, acabou que elas me indicaram um decorador na ocasião que frequentava a loja delas, que era uma loja de imóveis ingleses que tinha na Rua Augusta naquela época. E ela me deu o endereço e eu fui no dia seguinte. Chegando lá, eu me encantei, parecia que eu tinha vivido lá naquele lugar a vida toda. Fiquei assim, realmente encantada. E comecei a trabalhar lá. Eu não sabia o que eu ia fazer, não sabia quem era o decorador, o que ele fazia, eu não sabia nada. Mas aquilo foi um mundo que se abriu para mim e que foi maravilhoso. Eu nunca mais quis sair de lá e realmente nunca mais pensei em qualquer outra profissão que não fosse essa. Nós, em cada fase da vida, nós podemos nos identificar com a nossa casa de maneiras diferentes. Aquilo que a gente amava, aquilo que era importante, aquilo onde a gente cabia, de repente não existe mais. Significa que aquilo que você tem dentro da sua alma não cabe mais ali. E foi assim que eu comecei o meu trabalho. A prestar atenção nas pessoas que não cabiam mais dentro das suas casas, que me chamavam para descobrir o novo, para fazer um novo ambiente para elas, porque elas já tinham mudado de fase de vida. Com o tempo, quando você chega na minha idade, você descobrirá que, na verdade, não existe uma única fórmula para o sucesso. Existem várias. Cada um de nós é um indivíduo e esses indivíduos têm caminhos diferentes para encontrar sucesso ou uma alegria profissional como que eu encontrei. Talvez o mais interessante é sempre lembrar que existirá a necessidade de reinvenção provavelmente a cada esquina que a gente chega, porque a glória do mundo é transitória. Sic transit gloria mundi. Essa profissão. É, sobretudo, uma profissão que todos podem não entender muito como, nem porquê, nem enquanto isso faz a diferença, mas todos sentem a diferença. O impacto que você pode gerar quando você faz um trabalho desse, você dá um sentido de família a uma casa, você dá um sentido de amor a uma casa. O design de interiores no Brasil, ele ganhou muita visibilidade nos últimos anos, mas esse é um movimento mundial, né? E para vocês entenderem, hoje o designer de interiores, o designer brasileiro, ele é considerado um dos melhores do mundo, se não o melhor, na minha opinião, e de grandes especialistas pelo mundo, né? Nós temos um trabalho muito bem feito no Brasil. Hoje contamos com 209 instituições espalhadas por todo o território nacional. Dos 27 estados da federação, temos escolas de design de interiores em 22 estados. E o trabalho é muito grande, ainda temos muito a fazer. Às vezes eu me sinto como uma imensa praia e cada grão de areia é uma referência que passou pela minha vida, uma pessoa, uma experiência.